Polícia, vai, polícia! Amigão, você pode ficar parado aí pra mim, por favor? Oi! Você pode parar aí pra mim, por favor? Vai abordar o velho. Calma, calma! Baleto tem dono! Você chama a polícia, eles pediram QRR. Só roleta! Vaza, vaza, vaza! Roleta, roleta! É isso, porra! Me chamou QRR, vai vir a polícia.